Hoje eu vou falar um assunto muito delicado, que quem quiser prestar muita atenção, meu pai me inspirou e eu, através da análise da observação, pude chegar a uma conclusão do neurometafísico sistema da origem desta enfermidade chamada Alzheimer. Então, em primeiro lugar, quero dizer que houve um grave equívoco com aqueles que deram a essa enfermidade o nome Alzheimer, que foi um presente grego que deram para o Dr. Alzheimer, que depois de longos anos de pesquisa concluiu o cerne da enfermidade. Todavia não conseguiu descobrir a origem, porque a origem é de ordem metafísica. Isso é uma coisa que tem que ser muito analisada, e eu vou avisar aqui agora para aqueles que porventura têm um parente propenso ou tem algum parente já com esta deficiência mental, a origem e como fazer para imunizar-se. O brasileiro vive hoje, em média, 73 anos, 25 a mais do que na década de 60. Uma mudança que aconteceu, em parte, por conta dos avanços da medicina. Mas a ciência ainda não conseguiu desvendar os mistérios de um mal silencioso que atinge mais de 35 milhões de pessoas com mais de 65 anos, a doença de Alzheimer. A origem é que um indivíduo, depois de uma certa idade, idealizou e concluiu os projetos de vida, se aposenta, ou uns se aposentam, outros aposentam-se por conta própria e designam sucessores para suas obras, etc, etc, etc. E daí no ócio começa lentamente essa grave enfermidade. Eu estava com a minha mãe na loja, ela cuspiu no chão e as moças ficaram tudo olhando e eu... Né? Outro dia ele pegou no supermercado um chocolate e botou no bolso, eu não vi. A minha mãe refogou a escarola com detergente. Sempre que sai de casa, Sueli se lembra do que o pai era capaz de fazer. Tudo isso ele fazia da cabeça dele. Ele olhava o desenho e fazia a escala. Impressionante. Pois é. Incrível, né? Isso foi o trabalho dele uma vida inteira. Ele fazia como hobby, né? Muito legal. Tem uns que, desanimados da vida, decepcionados, se tornam vulneráveis a ser cometido pela doença ainda mais grave, que é o câncer. O suicídio da alma, quando se decepciona, quando estão numa situação aparentemente irreversível, então tem um desânimo, agora já não vale mais nada a pena, agora já não tem mais sentido, aí fica com câncer. É claro que a ciência pesquisa e pesquisa e pesquisa, e com inspiração do pai, consegue sempre alguns paliativos, alguma forma de prolongar a existência de vida do indivíduo vítima do câncer, que é quando, já volta o Alzheimer, que é quando as células cancerosas que todos têm se multiplicam mais rapidamente do que as de vida. Aí, consequentemente, começam a deteriorar algum órgão do corpo até chegar aquele momento em que chamam na ciência médica de falência múltipla dos órgãos. Agora, voltando ao Alzheimer, o câncer, geralmente a pessoa fica vulnerável em consequência de uma grande decepção. Uma grande decepção. Então, em vez de se suicidar com um tiro na cabeça, uma bala, ele tem um momento de entrega. E o neuro
metafísico, o sistema que os cientistas aqui na Terra podem estudar, o neurosistema. Meu pai me deu acesso ao neurometafísico sistema. Todas as enfermidades físicas, sem exceção, têm sempre início na enfermidade da alma. Todas as fraquezas e todas as enfermidades físicas. A alma doente, ela começa a gerar doença na mente, que vai vulnerabilizar o restante do corpo. Modernamente chama-se doença psicossomática. E voltando ao Alzheimer. O Alzheimer, o problema seríssimo, e hoje em dia essa doença vai se multiplicar, até com a colaboração, com a contribuição das redes sociais, ela vai avançar mais rápido essa doença. Por quê? Porque nos tempos atuais, quando a pessoa cumpriu a sua parte, sua função, criou filhos, enfim, aí ela começa a perceber lentamente, principalmente com a ajuda das redes sociais, com a ajuda de toda, ela começa a perceber, se ela não aderir ao sistema, que ela vai ficar isolada. E vai começar a flagrar. Eu adquiri esse conhecimento da parte do meu pai com a observação, a análise e observação dos que foram acometidos por essa doença. Aí chega um ponto que ela desanima. A palavra-chave é desânimo. Perde o interesse pela vida. O cérebro fica atrofiado, como uma casa abandonada, deterioração neuronal inevitável e como um veículo em desuso, porque nosso corpo não deixa de ser um veículo cela, que se não for usado, é claro que ele vai começar a se deteriorar. Então, o que tem em primeiro lugar? Vou fazer uma analogia. Com um veículo, perguntem para qualquer mecânico o que acontece com um veículo que fica muito tempo estacionado na garagem sem ninguém usar. Ele começa a deteriorar e vai, depois nem que quiser funcionar, não funciona mais. Então, no cérebro, o cérebro desocupado começa a ser atrofiado, a se deteriorar. Por isso que eu recomendo, se vocês que estão me ouvindo têm avô, têm avó, têm tio ou tia já de mais de idade, eu recomendo que incentive eles a ler bastante, e quando não tiver, se tiver espaço, pega um lote e vai carpir um pouco. Já ajuda a passar o tempo, fazer uma espécie de terapia física ocupacional. Agora, se o indivíduo fica só na cadeira de balanço, esperando a morte, ela vem. E antes vem com todos esses problemas. Então, agora eu vou citar o exemplo de uma casa abandonada. Uma casa abandonada, os habitantes, eu vi já vários, tive ocasião de observar várias situações como essa. Casa abandonada, vocês podem ver na televisão, volta e meia aparece um prédio abandonado que começa a ser invadido por desabrigados, vão ficando lá. Assim é o corpo do indivíduo, o cérebro do indivíduo desocupado, as almas penadas que não conseguiram subir por causa dos muitos pecados, chama-se alma penada. Então elas precisam de um corpo para partilhar. E aí a explicação por que depois o parente chega em casa e oh, meu paizinho, como é que está? Quem és tu? Pergunta. Quem és tu? Ou minha mãezinha? Quem és tu? Quem é esse aí? Ela pergunta. Já aconteceu dele esquecer da senhora alguma vez? Já. Assim? Nossa, ontem mesmo ele falou assim. Nossa, a Maria saiu e não voltou. Aí eu falei, que Maria? A minha esposa. Falei, mas quem sou eu então? Ah, não sei. Você é uma senhora que trabalha aqui. Porque o indivíduo que está ali, o espírito que está ali naquele corpo, não é o titular. Ele não conhece o visitante. Não conhece. Quem és tu? Isso não é raro os parentes reclamarem? Que o parente não reconheceu ele. Depois, outro dia, vem lá de novo e daí... Ah, tudo bem. Aí, por acaso, o titular mudou. Então, uma casa abandonada, vem estrangeiros, pessoas pernoitar ali. No dia seguinte, sai
E se o dono da casa, o titular, chegasse ali durante o tempo daquele transeunte estar dormindo ali, também não era. Quem és tu? Ele vai dizer, eu sou o dono dessa casa. Eu quero vir aqui. Quem és tu? Eu que te pergunto, está fazendo o que aqui? Mas não é assim que acontece no mundo dos espíritos. Não é assim que acontece no plano espiritual, quando um corpo é abandonado momentaneamente, temporariamente. Um espírito vem, se apossa e acaba desse jeito. Agora já esqueci o que eu quero dizer. Ela estava bem sorridente, estava toda receptiva, né? Assim. A alteração de humor é um dos sintomas do Alzheimer. Por mais que eu a ame, é muito cansativo. Então, o desinteresse pela vida, eu, nesses longos anos, em 2019, vão fazer 50 anos de vida pública. São 50 anos que eu observo o comportamento dos seres humanos e posso lhes garantir e investiguem as estatísticas que essa doença ela é mais moderna, ela está cada vez se multiplicando mais por conta da realidade psicossocial contemporânea. Quando ela foi descoberta pelo Dr. Alzheimer lá da Alemanha, era um caso aqui, outro acolá, porque naquele tempo as famílias ainda se reuniam, os netos vinham abraçar os avós e brincavam e conversavam. Hoje em dia não, os netos já pegam um computador, um celular, já marcam alguma coisa ali fora e os mais de idade ficam lá na cadeira de balanço. Quando muito, se eles têm um lote para carpir, eles vão carpir e ainda passa o tempo. Eu me lembro muito bem que aqui no Brasil, quando o Jânio Quadros renunciou nos anos 60, ele ficou longos anos trabalhando de jardineiro lá em Guarujá, em Santos. É por isso que ele sobreviveu e depois até pôde se candidatar a prefeito de São Paulo. Porque ele deu uma ocupação, além de que ele era um homem de letras, né? Ele lia bastante, estudou e conseguiu se esquivar desse mal. Agora eu considero uma homenagem de grego, um presente de grego, dizer o mal de Alzheimer. Não foi o Dr. Alzheimer quem criou esse mal. Ele apenas descobriu. Mas uma pessoa que não conhece a história, não estudou, diz, olha só quem é esse monstro que veio trazer essa doença para o meu pai, para minha mãe. Que monstro é esse tal de Alzheimer? Mal de Alzheimer. Eu recomendo que mude o sistema, né? Que essa homenagem é uma homenagem igual àquela de grego, né? Ele deve, se ele pudesse estar na sepultura, se mexeria quando vê alguém do mal de Alzheimer, né? Devem olhar para ele com bons olhos, ver que ele foi um dedicado profissional, que pesquisou o que pôde, só não descobriu a origem. Então, a origem estou lhes avisando agora. Antes que a coisa comece a acontecer. Ah, então a deteriorização dos neurônios. Então alguém pode dizer, não, mas já temos provas científicas que acontece uma parte do cérebro, começa a se deteriorar, óbvio. Igual que eu acabei de dizer, que o veículo, nosso corpo é um veículo cérebro. Um veículo que nós usamos para andar, mas também é a nossa célula, onde a gente vive. Onde a gente está retido até o dia de partir. Só de noite a gente consegue sair do nosso corpo. Quando ele está dormindo, a gente sai em sonho. Mas durante o dia a gente está retido nele, a gente tem que cuidar dele, etc. Para que não haja nenhuma invasão. Então precisa de muita atenção. Quando o indivíduo começa a se desinteressar, e eu insisto em dizer, jovens, netos, tataranetos, todos aqueles que têm uma vida social ativa, de vez em quando, antes de sair de casa, vai lá visitar teu avôzinho, tua avó, dá um oi para eles. Isso dá vida para eles. Tem até filosofia, tem até filósofo que escreveu que as pessoas, quando estão com certa idade, elas morrem, quando deixam de ser amadas. Não é que o ser humano deixou de amar. É que com essas alterações, com a sociedade frenética de consumo, os jovens vão, claro, vão para a vida deles. E quem projeta a vida em cima de um filho, de um neto, acaba tendo uma grande decepção. Por isso que eu disse, repito de novo, primeiro de tudo Deus, ame Ele acima de tudo, e depois de Deus tu tens que te amar.
Tu tens que te amar primeiro para depois amar os teus parentes. Porque se tu não te amar, como é que tu queres que alguém te ame? Como? Se tu não te ama. Então tu tens que te amar depois de Deus, né? E daí então muitos te amarão. Serás muito querido, querida. Muitas pessoas quererão conversar contigo, sentir-se atraídas por ti, porque tu te amas. Mas imagine só, se tu não te amas, tu projeta tua vida, tu deposita teu aparelho de amar, que é o coração, em direção a uma outra pessoa. Essa outra pessoa vai levar uma vida egoísta para uma outra direção e teu coração começa a pifar. É por isso que se multiplicarão esse mal que eu acabei de citar, os cientistas, os neurocientistas, médicos, psiquiatras, psicólogos que me escutam, eles não poderão confessar, porque eles não podem misturar o conhecimento metafísico com o conhecimento acadêmico. Mas eles hão de saber, ao me escutar, que eu estou falando a verdade, porque os pacientes deles fazem confissões para eles, que ficaram assim, porque a filhinha do coração casou-se, foi para o estrangeiro, e caiu por diante. Então, é uma coisa ou outra, ou o câncer ou o mal de Alzheimer. Agora, é claro que a ciência tem um monte de explicações razoáveis, racionais, para este mal, é claro. Esta imagem mostra que o cérebro de uma pessoa com Alzheimer vai se apagando dia após dia. E isso ocorre por causa dessas células, que são os neurônios, que têm essa proteína tau e essa outra proteína beta-amiloide, que se depositam e não deixam o cérebro funcionar. Isso é progressivo. É uma coisa que vai mês a mês, ano a ano, ele vai piorando cada vez mais. Estima-se que até 2050 o número de idosos será o dobro da população jovem. E de acordo com essa previsão, mais de 110 milhões de pessoas acima de 60 anos terão a doença de Alzheimer. Tem os paliativos. A medicina veio do Altíssimo. Todos que podem, procurem, existem recursos para diminuir o sofrimento. Mas só que é inevitável, se não fizerem a prevenção, o chamado mal de Alzheimer, que eles chamam de mal de Alzheimer, na verdade não é de Alzheimer, sim, mal, uma deficiência mental. Ele origina-se no isolamento, no desprezo. Vou citar algum exemplo. Um presidente dos Estados Unidos, que nos Estados Unidos só pode ter dois mandatos. Aí quando ele terminou o segundo mandato, era muito querido, era um ator. E aí ele ficou isolado. E outros fundam uma associação e saem por aí dando conferências para não ser acometido por esse mal, essa deficiência mental, que é inevitável para os cérebros ociosos. Até muito mais do que o estímulo cognitivo, a atividade física aumentada e o exercício físico são as coisas que mais previnem Alzheimer. Qualquer cérebro que ficar no ócio vai receber a visita desse mal, que não é do Dr. Alzheimer, sim, repito, e sim o mal da deficiência, que é a doença. Então, digamos, o mal do ócio, o nome deveria ser o mal do ócio. A pessoa fica sem ocupação, sem um ideal de vida, porque na Terra viver sem ideal não é viver. Ideal sem Deus também não é ideal. Condutas, seis coisas que você pode fazer para a prevenção do Alzheimer. A primeira delas, olha só, ler revistas e jornais diariamente. Segunda. E a segunda? Fazer caminhos diferentes para ir a lugares habituais. Agora, o 3, dormir 8 horas por noite. É importante deixar seu cérebro descansar. Quarta coisa, manter o bom humor e fugir do estresse. Essa quinta é para todo mundo, hein? Praticar exercícios regularmente. Não fique parado no sofá o dia inteiro. Isso é muito importante. E a última? Jogos de raciocínio e estímulos à memória. Então tem que descobrir, o Criador tem uns ateus que só descobrem Deus nessas horas. Começam a olhar para um lado, olhar para o outro, os parentes foram embora, os filhos vão para a praia, vão passear, e ele começa a pensar, espera aí, o que sobrou? Daí quando eles têm uma bênção do Altíssimo, uma inspiração, eles conseguem sim, daí retomar a vida e amar-se, repito,
Ei, gente aí, que tá me escutando aí em casa, os titios e os avós aí que estão me escutando, presta atenção. Se tu não te amar, ninguém vai te amar, nem mereces ser amado. Tu primeiro ama Deus acima de tudo para Ele te abençoar, para manter vivas as tuas células, o teu sangue. Mas depois de Deus, tu tens que te amar. Há 2000 anos Deus disse assim, amai o vosso próximo como a vós mesmos. Como é que tu podes amar o teu próximo como a ti mesmo se tu não te amas? Quem é que vai querer amar alguém que não se ama? Quem? Então tu tens que amar a Deus primeiro, depois tu tens que te amar. Tens que tomar teu corpo, lavar teu corpo muito bem lavado, te alimentar corretamente, andar para não ficar obeso, carregando uma penca de graxa em volta do corpo. É! Deves pensar, deves te amar. Ser fiel a ti mesmo, poder olhar no espelho e dizer assim, eu me amo porque o Senhor, meu Pai, meu Deus, me dá vida, me dá sapiência. Aí outra coisa, não custa nada, se não tiver um lote para carpir, não custa nada eu plantar algumas coisas, não custa nada então ler um bom livro, assistir um bom filme, enriquecer o cérebro. É, e aí o cérebro vivo, ativo, funciona bem, sem preguiça. A preguiça é o principal agente do mal de Alzheimer. Bom, que não é de Alzheimer, o mal do ócio. A preguiça é a filha do capeta, do demônio. Deus tem que pensar no Senhor, orar ao Senhor e enriquecer. Ah, e outra coisa, reitero uma vez mais, querem se escapar desse mal, comuniquem-se diretamente com o Pai, com os olhos bem abertos, mirando ao infinito, no quarto com a porta fechada. Como eu ensinei, está escrito em Mateus, capítulo 6, versículo 6, no quarto com a porta fechada. Aproveite quando não tem ninguém lá, melhor ainda. Se os filhinhos, os netos foram passear, excelente momento para tu ter uma intimidade com o Pai Celeste, com o Criador Supremo. Ele te derramará sobre ti as energias dele, a luz, renovará teu cérebro, tuas células cerebrais e tu começas sempre uma nova vida. Se alguém olhar, invocar o Pai de olho fechado, não pode fazer a conexão. Os olhos são a janela do Espírito. Se quiser te comunicar com o Pai, estabelecer uma simbiose com Ele, tu mira o infinito, transcende o teto e de lá de cima Ele te despeja os poderes. Por que lá em cima? E, o Iri diz que Deus é onipresente. Sim, Ele vivifica cada célula do teu corpo e cada partícula do teu sangue. Claro, Ele é onipresente, só que para invocar Ele, receber as bênçãos dEle, invoque Ele lá em cima, onde Ele reina absoluto. Aqui na Terra Ele vos concedeu o direito de errar, de fazer o que quiserdes com o vosso corpo. Então tem que invocar Ele lá em cima, de lá de cima Ele despeja as bênçãos, para que possais gozar de saúde aqui na Terra. E até se tiverdes que visitar um médico, cirurgião, dentista, o que seja, antes de sair de casa, ora ao Pai, pede Ele que guie as mãos do médico, do dentista, para que ele faça um trabalho perfeito em teu corpo. Tenham todos a minha paz. Ó Pai, eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, das culminâncias do teu reino, do trono do teu poder, do alto do qual teus olhos temíveis tudo descobrem, tudo bem. Abençoe teus filhos com saúde, luz e justiça, porque tua é toda glória para todo sempre, ó Pai. Que a paz seja com todos os meus filhos. Até sábado, até sempre. Pessoal, este programa estará disponível no nosso canal no YouTube, henricristo.tv. Inscrevam-se lá. E acessem www.henricristo.org.br ou henricristo.net, onde Henri já respondeu mais de 400 perguntas e onde está disponível o livro Despertador Explosivo, volume 1 e volume 2. Henri Cristo, todo olho o verá. Uma excelente semana a todos e até sábado. Internet acessar, sábado de manhã e ao vivo falará. Se você ainda dorme, bora despertar. Através da web, todo olho verá. Henricristo.tv, partiu repassar. Não tem como perder. O que quer saber? O que quer saber? Henri
vai te responder.